Sextou comigo, com você, com nós e com a nossa Fogueira do Sodré. Sejam muito bem-vindos a mais um Fogueira do Sodré desta sexta-feira, assim, ó, cheinho, mais lotado de informações sobre a vida dos famosos, sobretudo sobre a vida daqueles que costumam dar muito o que falar na web. Portanto, ó, fique ligadinho aqui conosco, porque eu tô cheio de pauta, de informação que a minha produção separou carinhosamente pra gente bater esse papinho gostoso aqui no nosso canal do YouTube, no Mestre José Oficial, e só aqui no Mestre José Oficial e só aqui na Fogueira do Sodré você pode levar para casa um iPhone 16 novinho em folha, totalmente gratuito. Basta você estar inscrito aqui no nosso canal, ativar o sininho das notificações e participar das nossas lives, porque assim que nós chegarmos aos 500 mil inscritos, esse iPhone vai viajar pelo Brasil. E vai para onde? Vai para aí exatamente na sua mãozinha, para você assistir a gente com mais qualidade. Então, não está inscrito aqui ainda nesse canal? Tá esperando o quê? Tá papando mosca. Vai lá, corre aí, se inscreva no canal, ative o sininho e já deixa o seu like aqui também para essa live de hoje, para o nosso programa Fogueira do Sodré, que tá mais especial do que nunca. Olha só, hoje nós vamos direto aqui para o nosso holofote, gente. E quem merece o nosso holofote de hoje é uma das maiores artistas desse país. Vamos ver o vídeo aí dela. Uau! Quem diria que em 2024 a gente veria um prêmio de samba na mão de uma drag queen? Muito obrigada, Prêmio Multishow, por essa honra. É com muito orgulho que eu recebo esse prêmio. Serenata da GG é um projeto que marca a evolução do meu relacionamento com o sentimento, com o amor, fazer as pazes com todos os sentimentos que a gente tem. E também marca o meu primeiro projeto gravado ao vivo. Então eu preciso agradecer aqui a minha equipe da SB Music. Eu preciso agradecer a minha mãe por ser tudo na minha vida. Eu quero agradecer ao Rafael Castilhão pela direção musical de ouro, a todos os compositores que me ajudaram a parir essas músicas, Belinha Lopes por ter dirigido esse DVD, poxa, Mirella Marinho por ter sonhado isso comigo desde o primeiro dia, mas principalmente a cada um de vocês fãs, porque vocês me ensinam o jeito mais lindo de amar incondicionalmente. Obrigada por me garantirem esse espaço. O samba e pagode do ano se chama Nosso Primeiro Beijo! Glória Groove fez história no Prêmio Multishow, levando aí para casa mais um troféu desse prêmio, né? Como o melhor pagode do ano. Ela que gravou o seu primeiro trabalho de samba recentemente, né? Que é o Serenata da GG. Ela que veio do pop e é uma das primeiras artistas, primeira mulher trans a levar um prêmio como esse, principalmente aí com um trabalho de samba no Multishow. Olha só, Glória Groove fez um discurso emocionante no Prêmio Multishow. Um momento que vai ficar marcado para sempre no meu coração. Obrigado a cada um que votou e torceu por mim em todas as categorias. Agradecimentos mais do que especial para Lara e Castilhol por ter colocado esta canção na minha vida. Ela ocupa um lugar muito único na minha trajetória e segue me emocionando. Esse poder que ela tem de mudar tudo por onde passa. Obrigada por me ajudarem a contar essa história. Nosso primeiro beijo é inocente, amoroso, indecente, fogoso e também é o pagode do ano de 2024. Por toda a contribuição que Glória Groove tem feito, não só para o pagode brasileiro, mas também para a música em geral. Ela que veio do pop, caminhou aí, passou também pelo funk, né? Canta desde pequenininha, surgiu lá no programa do Raul Gil, quando ainda se apresentava caracterizado como um menino, né? E já fazia sucesso cantando ao lado de Daniel, como o Danielzinho hoje se tornou essa artista reconhecida nacionalmente e até mundo afora. Glória Groove, por tudo que ela representa para a música, vai receber o nosso holofote de hoje. Então, Glória, para você
fica aqui o nosso primeiro beijo da fogueira do Sodré, com esse holofote mais do que merecido por tudo que você faz pela sua classe, pela classe LGBTQIAPN+, mostrando que uma artista como você independe de gênero, independe de sexualidade, porque o artista ele é completo por dentro e por fora, independente de qualquer coisa. Bom, gente, quem está namorando, sabe quem é? Andressa Urach, mais uma vez aí, volta aos holofotes com uma pauta, quando não é trepando com alguém, quando não é fazendo sexo com deficiente, com 8 homens, com mulher, com seja lá o que for, ela aparece aí de namorado novo. Quem será o novo namorado de Andressa Urach? Pois é, ele é influenciador digital e também produz conteúdos sexuais, assim como a namorada. Vamos ver o vídeo do rapaz aí. Roda aí, produção. Andressa Urach está namorando de novo? Vem ver quem é o novo namorado da modelo. Pois é, mesmo que ela não tenha anunciado seu término com a criadora de conteúdo Mari Ávila, a influenciadora surgiu nas redes sociais avisando que está em um relacionamento com Cassiano França, modelo conhecido como Kylian Cria na internet. Assim como a namorada, ele se grava tendo relações com outras modelos ou até mesmo na cama com mais de uma pessoa. Fora da plataforma pornográfica, seu conteúdo é majoritariamente humorístico. Ele publica vídeos fazendo piadas com amigos em estilo POV, piadas sexuais e muito mais. Aliás, o casal se conheceu justamente em uma gravação sexual. No dia 18 de novembro desse ano, eles publicaram uma foto juntos divulgando o conteúdo. Vale ressaltar que até o momento ela não confirmou o fim de seu relacionamento com Mari Ávila. Elas inclusive gravaram um filme adulto na última segunda-feira, dia 2, na companhia de Gabriel Brito, humorista cadeirante que já tinha feito outro filme com a famosa. Recentemente, Mari Ávila até revelou que estava enfrentando críticas por namorar a famosa. No foco dos holofotes, ela explicou não se importar com os comentários negativos sobre as suas atitudes. Realmente não entendi muita coisa não quando ela fala assim, ó. Ele tá acostumado a fazer vídeo com até mais de uma pessoa. Outras pessoas, né? No caso, ela não cita aqui com outras mulheres. Será que rola uma surubinha ali, um rapazinho também junto, outra menina? Aquela festinha que a gente tá acostumado a ver, ó. Qualquer dia me convida, Andressa. Quem sabe aí eu não participo de uma festinha dessa aí. Mas o rapaz é bonito. Gostei do rapaz. Só não acredito, direção, que eles estejam namorando não. Porque até ontem, né, ela estava namorando uma outra menina. Conforme aí a entrevista, conforme o vídeo aí publicado pela Contigo. Bom, mas a gente vai continuar acompanhando porque Andressa Urach, gente, pais, sabiam vocês que Andressa Urach é uma das mulheres que mais rendem conteúdo, que mais dá like, que mais repercute nas redes sociais? Pois é por essas e por outras que a gente infelizmente tem que trazer notícias como essa aqui no programa, na coluna, porque o povo gosta de saber sobre a vida da Andressa Urach. Agora eu vou falar uma coisa pra vocês, gente. Eu não consigo nem olhar pra cara dessa mulher. Falei pra ela me convidar, mas óbvio, né, que nem me pagando um cachê milionário eu iria. Eu não consigo nem olhar pra cara da mulher e nem é por conta de outras coisas que eu não gosto, não. É por conta dessa língua nojenta que ela cortou, essa língua de cobra, que desde que ela cortou a língua ali no meio, eu não consegui mais olhar para a cara da Andressa Urach. Vocês repararam no vídeo a língua dela? Não? Bota o vídeo de novo aí, produção. Só um pedacinho para o povo reparar a língua da Andressa Urach. Eu quero que vocês me digam se vocês conseguem olhar para essa língua, porque eu não consigo olhar para ela. Toda vez que ela aparece no vídeo com essa linguinha de fora, eu até viro para o lado. Misericórdia, gente. Ó, cabe mais do que um dedo aí no meio dessa língua. Podia cortar logo a língua dela de vez, ficar sem língua para parar de falar besteira, porque, gente, uma mulher como essa, olha, só Jesus na causa. Pode tirar o vídeo, produção, pode tirar o vídeo. Prepara o vídeo do Belo aí, que a gente tem um vídeo sobre o Belo. Gente, Belo revela que não assistiu seu documentário. Sinceridade, em entrevista ao Podpah, Belo
revelou que não assistiu e nem pretende assistir ao documentário sobre a sua vida intitulado Belo, Perto Demais da Luz. Não vi e também não vou ver, porque meu documentário não é chapa branca e eu não fiz um documentário para me exaltar. Não fiz documentário para mostrar as coisas mais bonitas da minha vida, afirmou. Roda o vídeo do Belo aí, produção. Vamos ver o Belo. Você viu seu documentário? Eu não vi e também não vou ver. Você não viu? Você não viu? Porque meu documentário não é chapa branca. Eu não fiz um documentário para me exaltar. Não fiz documentário para mostrar as coisas mais bonitas da minha vida. Eu não fiz um documentário para falar, esse cara, você vê como é que como ele é bonitinho, ele não pagou um negócio aqui, mas ele tem um negócio aqui que é mais bonito que ele fez. As pessoas conseguem fazer isso, tudo bem, façam, mas eu não fiz para isso. Eu fiz para realmente contar minha história, tudo que eu passei, tudo que eu sofri. Os depoimentos que estão lá, é só uma análise que eu vou fazer aqui para vocês deixarem aberto. Quando a gente fala de Viviane, que ela não quis participar, ela faz parte da minha história. Não tem como eu ausentar. Não, então tudo bem, então não fala dela. Como é que eu não vou falar dela? Fez parte da minha história. Ah, Graciane, como é que a Graciane não vai falar? Agora, a gente tem que só fazer uma análise muito grande, de verdade. Se fosse num outro momento, essa fala seria dessa forma? Se o próprio Belo não ouviu e não pretende ver o vídeo, o documentário dele que está lá na Globoplay, olha, que pena que eu tenho de já ter assistido o documentário todo, porque realmente é insignificante esse documentário do Belo. Não diz muita coisa do que a gente já sabia, não. Novidade zero. A maior novidade ali realmente é o que ele fala ali, é a Graciane falando mal do Belo, chamando ele de mentiroso compulsivo, né? Ele deve ter visto os cortes nas redes sociais, já que ele não assistiu o documentário, o próprio documentário dele. Agora, a pessoa que faz o documentário, que é a estrela do documentário, vai para a internet dizer que não viu e que não vai assistir o seu próprio documentário, quer que alguém assista? Como assim? Não entendi nada, Belo. Eu acho que você está se queimando com esse documentário. Porque se eu fizesse um documentário, lógico que eu ia para as redes sociais e ia dizer, não, eu vi, eu assisti, é muito bom, tá incrível, tá lindo, tá maravilhoso. Agora, será que você está mentindo mais uma vez? Será que você já assistiu e disse que não está assistindo, já que a sua ex-mulher disse que você mente com coisas efêmeras, que você é um mentiroso compulsivo, que você costuma mentir por nada? Tô achando que você já assistiu, até porque, né, Belo, você precisa aprovar o documentário antes dele ir para o ar. Será que você só canetou, aprovou o documentário ali e não assistiu? Não colou muito essa não, Belo. Eu acho que a Graciane tem razão. Você acabou aí provando que você é um belo de um mentiroso. Bom, Thiago Leifert é a nova proposta do SBT para 2025. É isso aí, gente. Vamos ver aqui lá na coluna do Sodré hoje está esta informação. Ó, caso a negociação com o ex-apresentador do Big Brother Brasil seja concretizada, Leifert será o responsável pela narração dos campeonatos da Champions League e da Sul-Americana, segundo apurou o jornalista Sandro Nascimento na telinha do UOL. O SBT ainda ponderar sobre a possibilidade de ele comandar o programa Arena SBT e também a nova edição do The Voice Brasil, que o SBT adquiriu os direitos de produção, sendo este o único ponto em aberto nas negociações. A decisão de buscar Leifert está fundamentada em sua forte influência no mercado publicitário e na imagem positiva que ele projeta. Ele já demonstrou o seu talento como narrador na Copa do Brasil de 2022, transmitida pela Prime Video, e recebeu inúmeros elogios por sua performance. O empurrão de Boninho com a sugestão de Thiago Leifert foi o fator mais determinante para que o apresentador abrisse negociação com a emissora. Porém, Leifert ainda estuda todas as possibilidades e a emissora das filhas de Silvio Santos não vê a hora de anunciar a chegada do novo apresentador para 2025. Outra situação que pesa nessa história para trazer o Thiago Leifert para o SBT é o tratamento de leucemia, né, da filha dele com a Dayana Garbim. Os dois estão nessa luta já há alguns anos. A menina está em tratamento de leucemia, inclusive foi esse o fator que o Thiago Leifert alegou para se demitir da Globo, para se afastar da TV Globo. Será que ele já estaria aí
com tudo pronto para voltar às telinhas, para voltar para o SBT, mesmo a filha estando em tratamento, o SBT quer mais do que nunca aí ter o Thiago Leifert na tela, quer mais do que nunca contratar o Thiago Leifert. Eles têm apostado muito na nova programação para 2025, têm apostado muito no esporte, e o Thiago Leifert aí junto de Boninho, de Ana Furtado, como a gente já comentou no programa de ontem, podem ser as grandes apostas do SBT para 2025. O Boninho, né, comandando um novo reality show na casa, portanto o núcleo de reality shows do SBT. Caso seja sucesso, outros virão. Eles estão negociando também o The Voice. O Thiago Leifert vindo para a emissora para apresentar aí os esportes da casa e também o futuro The Voice, que a Globo abriu mão dos direitos autorais e o SBT comprou. E a Ana Furtado aí completando esse time do Boninho, lembrando que o Boninho e o Thiago Leifert são muito amigos, e jogando a Ana Furtado aí no Vem Pra Cá, o próximo programa matutino da emissora que vai substituir o Chega Mais. Pois é, gente, olha só, agora é aquela hora que a gente gosta de dar risada, né? É a hora que a gente separa uns videozinhos da web para botar aqui para vocês, vídeos que estão repercutindo, vídeos que chamaram a atenção na web. É a hora dela, do Deu na Web. Roda aí, produção. Pois é, e uma noiva tem o vestido pisoteado pela sogra em plena festa de casamento. Vamos assistir. Bah, olha só, gente, imagina uma sogra dessa. Quem tem uma sogra dessa não precisa de inimigo, né, gente? Uma sogra dessa pisoteando teu vestido em plena festa de casamento. Você vê ali que as pessoas tentam tirar ela da situação, mas a noiva fica, acaba tirando, empurrando a sogra ali, porque ela perdeu a paciência e a mulher fica rindo, achando engraçado. Ela já tinha problemas aí de relacionamento com a futura nora, né? Agora já nora, e acabou fazendo esse papelão. Que vergonha! Bom, temos mais um Deu na Web agora, e nós temos uma grande atriz que ela é gente como a gente. Roda a vinheta aí, produção, de novo do Deu na Web, e vamos ver a atriz Drica Moraes viralizando aí em um metrô. Ela, esses dias, acabou fazendo uma viagem de metrô, né? Deixou o carro na garagem, pegou o metrozinho dela lá, bem bonitinho, e ela resolveu dividir esse vídeo, esse momento, através de um vídeo com o público. Vamos ver. Pra não falarem que é mentira minha, tá? Quase, um truque. Botou inteligência artificial. Ó, tem até tradução em inglês. A Drica Moraes resolveu dividir esse momento com o público. Eu achei engraçado ali que as pessoas não foram assediar a Drica Moraes. Ela é uma das maiores atrizes da televisão brasileira. E com isso que a gente vê, né, que como a televisão brasileira está perdendo espaço. Se entra um influenciador ali no trem, no metrô, um monte de gente vai reconhecer aí o influenciador. Agora, uma das maiores atrizes da televisão brasileira estava com óculos escuros e passou batidinha ali no metrô. Bom, gente, olha só, Cariúcha, que agora a nossa produção conhece, agora a nossa produção já sabe quem é Cariúcha. Bota a Cariúcha aí na tela, gente. Cariúcha recebe convite e pode deixar o fofocalizando. Será, Brasil? A apresentadora poderá ser reaproveitada em outra produção do canal. O SBT está preparando mudanças no comando do programa Chega Mais. Com a saída de Regina Volpato, marcada para a próxima segunda-feira, dia 9, a apresentadora Cariúcha, atualmente no Fofocalizando, foi convidada pela presidente do canal, Daniela Beirute, para assumir o matinal.
Essa escolha reflete o reconhecimento do carisma de Cariúcha e sua aceitação pelo público. Embora entusiasmada com o convite, de acordo com informações do jornalista Gabriel Perlini da Contigo, Cariúcha ainda não deu uma resposta definitiva. Alguns fatores pesam contra a sua decisão. 1. Mudança de rotina. Ela precisará adaptar sua agenda, começando o expediente por volta das 7 da manhã, dobrando sua jornada de trabalho e ficando no ar das 9 às 11. Um novo formato. Diferentemente... Mas mais de 30 dias dentro de casa. Não podia ser meu Deus, isso é ao vivo, faz parte. Bom, vamos voltar aqui, né? Vamos voltar aqui à notícia da Cariúcha. Ó, um novo formato diferente do Fofocalizando, onde apenas comenta as notícias trazidas no Fofocalizando, ela teria que lidar com pautas mais densas, como culinária, saúde, comportamento, exigindo da apresentadora uma maior preparação. Apego ao atual programa. Também a Cariúcha está apegada ao Fofocalizando. Cariúcha está confortável com a equipe e a dinâmica do Fofocalizando, o que torna a mudança ainda mais difícil. Planos B do SBT. Caso Cariúcha recuse o convite, o Chega Mais será comandado temporariamente por Michele Barros e Paulo Matias até o fim do ano. Outras possibilidades incluem Márcia Dantas. Ela pode ser transferida do Chega Mais para o Notícias. Bom, gente, isso aí tudo pode mudar a qualquer momento. Sabe por quê? Porque eu vou contar aqui em primeira mão no Fogueira do Sodré hoje que o Chega Mais corre um sério risco de não existir mais a partir de hoje. Hoje pode ter sido a última edição do Chega Mais que foi ao ar, né? Eles estão correndo a todo vapor para tentar manter o programa no ar na próxima segunda-feira. Mas com a negativa de Cariúcha, o Chega Mais não deverá mais existir. Nem com essa história de continuar só o Paulo Matias ou a Michele Barros. Ou, se ainda o Chega Mais voltar ao ar na próxima segunda-feira, o que eu acho muito difícil, nós teremos uma grande surpresa ao longo da semana aí com a retirada do programa da grade. Mas fiquem muito certos de que segunda-feira talvez não teremos mais o Chega Mais na grade do SBT. Agora, gente, é hora dela, é hora da nossa temida, é hora da mais perigosa de todas, é hora da nossa Fogueira do Sodré. Chegou com tudo. E hoje, queimada com sucesso hoje, é a influenciadora e apresentadora Patrícia Ramos. Ela deu uma declaração onde ela afirma que não ficaria com um homem pobre. A influenciadora revelou que não se relacionaria com uma pessoa que não tenha condições de pagar as despesas do casal. Eu vivi tanta coisa no meu antigo relacionamento em relação a isso, sabe? Eu que pagava tudo. Pois é, ó. Queimada com sucesso na Fogueira do Sodré de hoje está ela, Patrícia Ramos, uma das maiores influenciadoras digital e apresentadora que acabou dando uma declaração polêmica, repercutiu nas redes sociais aí a fala da apresentadora, onde ela disse que pobre não tem mais vez na sua vida. Com tudo isso, né, fica aí a ideia de que ela estaria escolhendo somente pessoas ricas para namorar. O sentimento foi deixado de lado. O sentimento não conta mais nada para as pessoas. Chega a um patamar, então, né, Patrícia, em que a gente só começa a pensar monetariamente. O lado sentimental você esqueceu que ainda existe. Ou onde será que foi parar o seu coração para que você pense tão racionalmente na hora de escolher a pessoa que poderá dividir uma vida contigo? Quer dizer que se a pessoa não pode dividir a conta, jamais poderá dividir uma vida contigo. De que adianta você trabalhar, ser influenciadora, ganhar tanto dinheiro e na hora de ser feliz, o monetário fala mais alto? Que vergonha. Que vergonha ver uma declaração de uma pessoa tão estudada, tão eloquente, tão
sabedora de conhecimentos bacanas como essa nas redes sociais. Mais um exemplo de como não se fazer. Mais um exemplo de não ser seguido. Mais um exemplo de pessoas que, em vez de influenciar alguém, está desinfluenciando com mentalidade retrógrada. É isso, gente. O Fogueira do Sodré de hoje vai ficando por aqui, agradecendo a sua audiência, a sua paciência, a sua presença, pedindo para você se inscrever no nosso canal, deixar o seu like, ativar o sininho das notificações e assim que a gente chegar aos 500 mil inscritos, que já estamos próximo, você vai levar para a sua casa um iPhone 16 novinho em folha. Como? Basta estar inscrito no canal, participar das lives do Sodré e comentar bastante, que assim que atingirmos aos 500 mil inscritos aqui do canal, esse iPhone 16 pode viajar o Brasil inteiro e chegar até aí na sua residência para você assistir a gente com mais qualidade. Um beijo no coração de vocês e até segunda-feira!